Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia, um dia abençoado para você. E atenção, para um importante recado. Você foi escolhido por Deus para estar com a TV ligada, nesta hora, neste canal, para assistir o programa Sente Onoye, um modo feliz de viver. E eu não tenho dúvida disso. Você é o escolhido. Viu? Hoje o líder da iluminação, Fernando Rufino, fala aos juvenis, mas com uma linguagem que toca a todos. O tema é meditação Shinsokan. A meditação Shinsokan é um treinamento para ouvir Deus. No quadro Sou Feliz, Leide Maria dos Santos Vidal conta quais práticas da Sente Onoye fizeram com que ela alcançasse seu ideal, o sonho de reformar a casa. Objetivando esse sonho, eu intensifiquei a leitura da Sutra Sagrada em gratidão aos antepassados e, através do Shinsokan, visualizava como que seria a reforma, como ficaria o meu lar. Fique conosco e seja atingido por uma força invisível chamada Amor de Deus, pois este programa é um canal por onde ele atua na vida das pessoas. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, o que ainda nunca ouviu falar? Agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre a explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180, de telefone celular. Também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Leide Maria dos Santos Vidal tinha um sonho, reformar a casa. Muitos têm esse sonho, não é? O que parecia impossível, de repente, surgiu diante dos olhos dela, graças à prática da meditação Shinsokan e leitura da Sutra Sagrada em gratidão aos antepassados. Veja mais detalhes no quadro Sou Feliz. Eu tinha um sonho muito grande de reformar a minha residência. E, objetivando esse sonho, eu intensifiquei a leitura da Sutra Sagrada em gratidão aos antepassados e, através do Shinsokan, visualizava como que seria a reforma, como ficaria o meu lar. E no dia 2 de dezembro eu iniciei essa prática, sendo que no dia 22 de dezembro, entre véspera de Natal, eu estava com a minha casa reformada, toda pintada, estava arrumando o meu lar para o Natal, né? Sendo que as minhas condições eram as mesmas. Então eu tenho muito que dizer a Deus, aos meus antepassados, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Quem ora engrandece o que toca com os olhos, porta fortunas nos gestos mais simples e sua presença torna tudo, tudo, tudo agradável. Por isso, quanto mais cedo na vida cria o hábito de meditar, mais feliz a pessoa é. Então, meditação Shinsokan. Ser juvenil é estar em contato com Deus. Quem vai nos falar sobre este tema é o líder da iluminação, Fernando Rufino.
obrigado. Estou muito feliz de estar aqui com vocês para estudar os ensinamentos da Seichi Onoye. E que oportunidade maravilhosa vocês estão tendo de estar aqui participando deste seminário e aprendendo um pouco mais sobre o ensinamento da Seichi Onoye. Um dos momentos mais importantes da minha vida, talvez o dia mais importante da minha vida, foi o dia que eu resolvi ir numa associação local da Associação dos Jovens. Na época eu fiz isso pensando em agradar os meus pais, que eram preletores da Seichi Onoye. E pensando em alegrá-los, eu encontrei a própria felicidade. E de lá para cá, já se passaram uns 13 anos e a minha vida mudou muito e muitas coisas aconteceram. Quando eu comecei a participar da Associação dos Jovens, acho que o ensinamento, a parte do ensinamento que mais me tocou foi o ponto que diz que o homem é filho de Deus. Nós somos filhos de Deus. Nós possuímos capacidade infinita. A mesma força que rege todos os seres, que criou o universo, ela está dentro de nós também. Nós possuímos os mesmos atributos de Deus. Sabedoria infinita, amor infinito, vida infinita, alegria infinita, harmonia infinita. Somos imagem e semelhança de Deus. Isso me marcou, me tocou muito, porque a partir daquele instante, eu sabia que eu podia me dedicar, que eu podia estudar, que essa força infinita que se alojava dentro de mim, ela ia se manifestar cada vez mais. E eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês. Se o homem é filho de Deus, se o homem possui capacidade infinita, por que nem todas as pessoas conseguem alcançar os seus objetivos? Porque há pessoas que passam por dificuldades, carências, que sofrem, que fazem guerras. Por quê? Por que que isso acontece? Se todos nós somos filhos de Deus. Gostaria que vocês parassem por alguns instantes e refletissem sobre isso. Se todos nós, sem exceção, possuímos essa capacidade infinita, por que nem todas as pessoas conseguem alcançar os seus sonhos, os seus ideais e os seus objetivos? Alguém gostaria de responder? Por quê? Muito bem, muito bem. Parabéns. Ele disse, para quem não ouviu a resposta dele, ele disse, porque nem todas as pessoas sabem que possuem capacidade infinita. É como aquela história do mendigo, que colocaram uma pedra preciosa no bolso dele, mas ele não percebeu isso, ele não despertou para isso, e passou a vida inteira pedindo esmolas, porque ele não tinha se apercebido que dentro dele, que no bolso dele, havia esse diamante valiosíssimo. Só que dentro de nós, há um tesouro, há uma força, de um valor muito superior a qualquer riqueza material que exista no mundo. Há dentro de nós a vida de Deus, esta vida grandiosa. E quanto mais nós nos conscientizamos dessa força, mais nós conseguimos expressá-la, nós conseguimos manifestá-la na nossa vida. A nossa força se multiplica, de acordo com o nível de compreensão desta verdade. A nossa força se multiplica de acordo com o nível de compreensão do fato de que nós somos um com Deus, de que nós somos filhos de Deus. E a partir deste momento, quando eu despertei para isso dentro da Associação dos Jovens, eu passei a seguir o que o mestre nos ensina. Idealizem grandiosos sonhos. Jovens, idealizem grandiosos sonhos. Por que que o mestre Masaharu Taniguchi
né, o fundador da Seichi Onoye, nos exorta a ter grandiosos sonhos. Porque ele sabe que cada um de nós, cada um de vocês que está sentado aí, possui essa força infinita, essa força grandiosa. Então podemos concretizar todo e qualquer sonho, todo e qualquer objetivo. Quem possui sonhos aqui? Quem tem ideais? Né? Quem tem o ideal de ser um cientista? Um político? Um médico? Um psicólogo? Um preletor da Seichi Onoye? Parabéns, maravilha, né? Um artista, um esportista, o que vocês desejarem, né? Vocês têm capacidade infinita e vocês irão, com certeza, concretizar. Não importa o tamanho do seu sonho, não importa o tamanho do seu ideal. Como filhos de Deus, existe o impossível para nós? Existe o impossível para nós? É? Existem barreiras para o Filho de Deus? Existem limites para nós? Não, não existem. Porque somos imagem e semelhança de Deus. Somos o próprio infinito. Os limites, as barreiras, nós próprios que criamos com a nossa própria mente. Mas é importante nós nos conscientizarmos dessa verdade com todo o nosso ser. Não basta saber disso apenas intelectualmente, conhecer essa verdade apenas com a inteligência cerebral. A gente precisa conhecer essa verdade com todo o nosso ser. E quando a gente passa a despertar e se conscientizar disso com todo o nosso ser, essa força infinita, todos esses atributos divinos que existem em nós, passam a se manifestar em tudo aquilo que a gente faz. Nas atividades escolares, no esporte, né? Na profissão, nos nossos relacionamentos. E daí quando eu despertei para isso, foi algo maravilhoso. Eu sabia que eu tinha muita coisa dentro de mim que eu podia extrair. Então eu passei a estudar mais, passei a me dedicar mais. Na época eu estava começando a faculdade de Direito e passei a ter ótimas notas, né? Passei a fazer excelentes estágios e tudo foi acontecendo de maravilhoso na minha vida. Mas eu gostaria que vocês me dissessem, né? O que podemos fazer para aumentar essa consciência do que nós somos? Vocês sabem? O que precisamos fazer para aumentar essa consciência do que nós somos? Meditação Shinsokan. A meditação Shinsokan é maravilhosa? É maravilhosa. Através da meditação Shinsokan, nós nos conscientizamos da grandiosidade da imagem verdadeira. Nós nos conscientizamos de que nós somos um com Deus. De que Deus e eu somos um só. Com a meditação Shinsokan, nós nos conscientizamos dessa força infinita que se aloja em nós. E com essa prática, né? A nossa vida vai se transformando e nós vamos expressando e exteriorizando essa força infinita em tudo aquilo que nós fazemos. Este livro é um livro maravilhoso. Meditação Shinsokan é maravilhosa, do professor Seicho Taniguchi. E neste livro ele ensina a como praticar a meditação Shinsokan. E vamos ver o que ele fala sobre a meditação Shinsokan. Ele diz o seguinte: praticando a meditação Shinsokan diariamente, todas as pessoas conseguem acreditar que possuem capacidade infinita e acabam manifestando-a. A meditação Shinsokan é um maravilhoso presente de Deus. E quando eu adentrei na Associação dos Jovens, eu comecei a fazer a meditação Shinsokan e de fato foi um maravilhoso presente de Deus. E tudo na minha vida passou a transcorrer de forma natural e de forma maravilhosa também. Passei a tirar boas notas, passei a me relacionar bem com os meus amigos, com a minha família. Encontrei a minha metade da alma, né? Que é algo maravilhoso.
A meditação Shinsokan, além de aumentar a nossa consciência e de proporcionar a manifestação dessa capacidade na nossa vida, ela nos permite também entrar em contato com Deus. Alguma vez na vida vocês já tiveram um problema aparentemente insolúvel para resolver? Já tiveram? Alguma vez na vida vocês já se viram, né, num caminho que na verdade era um caminho reto, mas depois apareceu uma bifurcação e vocês não sabiam se era para ir para a esquerda ou para a direita? Já se viram numa situação assim? Já se viu? É. E nessas horas, qual caminho seguir? Para onde ir? Como agir? Como resolver o problema? Perguntar para quem? Quem que pode nos ajudar nessa hora? Quem? Deus, muito bem. Né? Porque Deus sabe de tudo. E Deus é nosso Pai. Deus deseja o nosso bem? Claro. Deus deseja a nossa felicidade. Então, nesses momentos de dificuldade, a melhor coisa é perguntar para Deus. E como fazemos para perguntar para Deus? Ligando para Ele? Passando um e-mail? Um torpedo? Por meio da oração. Por meio da meditação Shinsokan. A meditação Shinsokan é um treinamento para ouvir Deus. A meditação Shinsokan, ela vai nos permitir entrar em sintonia com Deus e nos permitirá também ouvir este Deus interior, que existe no nosso interior, e ele vai nos orientar em tudo aquilo que a gente precisar. E naturalmente, tudo que fizermos dará certo, porque teremos a orientação da sabedoria de Deus. Aqui o professor Seiji Taniguchi coloca também. Se você quer ser respeitado e amado pelos outros, e tornar-se uma pessoa maravilhosa, que manifesta plenamente o seu dom natural, basta que torne a se ligar diretamente à vontade de Deus. E a meditação Shinsokan é o meio mais eficaz de se ligar diretamente à vontade de Deus. Todos aqui já sabem o que querem ser no futuro? Todos já sabem? Tem alguém aqui em dúvida em qual profissão escolher? Tem algumas pessoas em dúvida. O melhor modo de resolver isso é perguntar para Deus. Porque Deus sabe o que é o melhor para nós. Deus sabe qual é o melhor caminho que devemos seguir. O professor Seiji Taniguchi continua. Deus está sempre desejando que você seja feliz. Também sabe qual a melhor carreira que você deve seguir. Basta praticar diariamente a meditação Shinsokan e colocar tudo nas mãos de Deus. Orientai-me quanto à carreira que devo seguir. Com certeza você conseguirá saber o que deve fazer. Vamos fazer essa oração? Vamos? Então todos em posição de oração, por favor. De olhos fechados. Vamos conversar com Deus por alguns momentos. Qual é a postura da meditação Shinsokan? Sentados na ponta da cadeira, com a coluna ereta, com as mãos justapostas, de forma que os dedos médios fiquem na altura no meio da testa. Então fechem os olhos, silêncio, e eu vou fazer uma vez, depois vocês vão repetir. Orientai-me quanto à carreira que devo seguir. Deus, muito obrigado. Orientai-me quanto à carreira que devo seguir. Agora vocês repetem. Orientai-me quanto à carreira que devo seguir. Deus, muito obrigado. Orientai-me quanto à carreira que devo seguir. Deus, muito obrigado. Muito obrigado, porém. Tenham absoluta certeza que praticando a meditação Shinsokan, tudo dará certo na sua vida. Porque tudo que fizermos, faremos em sintonia com a vontade de Deus. Até no momento de escolher e de encontrar
a metade da alma, a meditação Shinsokan ajuda. Quem quer encontrar a metade da alma aqui? Todos querem encontrar, né? Quando nós estamos em sintonia com Deus, na hora certa, esse Deus que está no nosso interior, ele vai falar, é essa a pessoa certa para você, você vai com essa pessoa concretizar um futuro feliz e será e se tornará, né? E concretizará uma família muito feliz. Assim aconteceu comigo, tá, gente? Foi assim que eu descobri quem era realmente a minha metade da alma, fazendo a meditação Shinsokan. Então, é uma prática maravilhosa e que vale a pena nós fazermos. Mais uma pergunta. O mestre Masaharu Taniguchi fala da importância de nós acalentarmos grandiosos ideais. Não fala? Os ideais se concretizam? Todos os nossos ideais se concretizam. Eles só não irão se concretizar se eles não estiverem de acordo com a vontade de Deus. E como fazer para saber que se o nosso ideal está ou não de acordo com a vontade de Deus? O que podemos fazer para saber isso? Praticando a meditação Shinsokan. Nós somos, né, filhos de Deus. Somos seres perfeitos e seres maravilhosos. Fazendo essa prática diariamente, nós vamos nos conscientizando disso e passamos a viver a nossa vida como um verdadeiro filho de Deus. E tudo passa a dar certo na nossa vida. E é maravilhoso, não é? É maravilhoso viver como um filho de Deus. Um dos primeiros livros que eu li na minha vida, dentro da Seichi Onoye, até antes de entrar na Associação dos Jovens, foi este livro. Você pode se tornar uma pessoa maravilhosa. Eu lembro que quando eu li este livro, eu estava passando por uma fase meio complicada na escola. Eu estava terminando o ensino médio, hoje atual ensino médio, na época, né, o colegial. E eu lembro até que eu cheguei a ser suspenso, né, por um dia na escola. E uma das coisas, né, um dos motivos, foi o fato de eu ter enfrentado a minha professora da época. E daí eu fui suspenso, tudo. Minha mãe, com muito amor, conversou comigo, queria saber o que estava acontecendo. E eu lembro que nessa fase, neste momento da minha vida, eu li este livro. Eu li este livro. Você pode se tornar uma pessoa maravilhosa. E as coisas começaram a mudar na minha vida. E eu lembro que um dia, essa mesma professora que um dia eu havia enfrentado, ela chegou para mim e perguntou, Fernando, o que está acontecendo? Você está apaixonado? É? Você está amoroso? Você está meigo? É? Você está gentil com as pessoas? E daí eu percebi como era maravilhoso ser dessa forma. Como era maravilhoso viver como um filho de Deus. E era muito melhor viver respeitando os professores, respeitando os pais, me dedicando aos estudos, do que viver bagunçando e desrespeitando os superiores. Né? E assim, eu fui realmente me tornando uma pessoa maravilhosa. E a Seichi Onoye, a Associação dos Jovens, foi fundamental nesse processo todo. Quando a gente atua na Associação dos Jovens como líderes e leva esse ensinamento para outras pessoas, a gente está praticando um ato de amor. E quando a gente ajuda o próximo, a gente ajuda a nós mesmos. Quando a gente leva a felicidade para outras pessoas, a gente encontra a própria felicidade e assim a gente se torna uma pessoa maravilhosa. Eu agradeço, né? Muito obrigado. Eu agradeço a atenção de todos. E assim, nós encerramos essa palestra e parabéns. Parabéns pela atenção e pela participação de todos vocês. Muito obrigado. Compartilhamos da edificante alegria de mais um programa Seichi Onoye, um modo feliz de viver. Um abraço apertado de toda a equipe que leva o modo feliz de viver para você e aguardamos a sua companhia no nosso próximo encontro, tá bom? As pessoas muitas vezes perdem a própria vida quando perdem o rumo dos seus pensamentos. Então,
vamos direcioná-los a Deus agora em nosso momento de oração. Muito obrigada. Oração para perdoar. Quando não se alcança o almejado, apesar de orar fervorosamente, às vezes há uma causa mental oculta. Não se perdoou alguma pessoa. Quando odiamos alguém, esse ódio se infiltra em nosso subconsciente e mesmo que o esqueçamos no consciente, ele continua latente. Tendo ódio no subconsciente, a oração torna-se inútil, ainda que seja fervorosa. Portanto, é necessário, antes de orar por algo, fazer oração de perdão. Quem perdoa é perdoado. Para isso, há as seguintes orações. Eu o perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu o amo e você me ama também. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus o perdoou, portanto eu também o perdoo. Já perdoei a todas as pessoas e acolho a todas elas com o amor de Deus. Da mesma forma, Deus me perdoou os erros e me acolhe com seu imenso amor. O amor, a paz e a harmonia de Deus envolvem a mim e o outro. Eu o amo e ele me ama. Eu o compreendo e ele me compreende. Entre nós não há mal entendido algum. Quem ama não odeia, não vê defeito, não guarda rancor. Amar é compreender o outro e não exigir o impossível. Deus o perdoa, portanto também o perdoo. Através da divindade da Seichonoye, perdoo e envio-lhe ondas de amor. Eu amo você. Muito obrigada.